I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less I am. I have never felt whole till you entered my door. Pessoal, aqui é a Inara, começando mais um vlog pra vocês. Hoje é domingo, gravei pra vocês um pouquinho aí da minha manhã, né? Eu levantei, fui fazer minha caminhada, voltei, tomei meu café, fiquei trabalhando no computador e agora me arrumei pra ir almoçar. O Igor vai passar aqui, eu vou almoçar com ele. E quando eu voltar, tenho que continuar trabalhando, porque acumulou muita coisa sexta-feira, porque eu não fiquei bem assim, não consegui fazer nada na sexta-feira, sabe? Então, acumulou bastante coisa, projetos novos também. Então, preciso chegar e continuar trabalhando ainda. Mas, bora lá. Vou gravar pra vocês um pouquinho do meu domingo. Eu espero muito que vocês gostem de acompanhar. Já lembra de deixar o joinha pra mim, de se inscrever no canal também pra você acompanhar os próximos vídeos. Provavelmente, amanhã, na segunda-feira, eu continue gravando pra vocês. Vamos ver como vai ser. E é isso. Bora lá começar mais um vlog por aqui. Pessoal, agora já são 4 horas da tarde. Fui almoçar. Voltei, fiquei trabalhando no computador, terminando as últimas coisas que eu precisava terminar hoje lá. E acabei nem gravando mais pra vocês, né? Mas agora já fechei o computador, já encerrei o trabalho por hoje. E agora eu vou pra parte 2 do meu dia, que é o quê? Dar uma geral nessa casa. Então eu preciso lavar uma louça que tem aqui na cozinha. Quero passar um paninho aqui em cima das bancadas também, né? Da bancada aqui da cozinha. Passar um pano nesse chão também que tá precisando. A organizar ali a área da churrasqueira. Então bora lá dar uma ajeitadinha nessa casa pra começar a semana com o pé direito, que eu não gosto de começar a semana com a casa bagunçada, sabe? Então bora lá. Does it take to be happy? How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone? Before you get to meet someone like you? How many songs can you write about heartbreak? How to go when you're fed up with mistakes? Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you.
sobre as pesquisas, vocês sempre me perguntam quanto tempo, né, em média, leva para responder. Ó, aqui tem duas pesquisas disponíveis para minha mãe responder, ó. As duas são de 25 pontos, mas essa daqui leva 15 minutos e essa daqui leva 20 minutos. Depende muito da pesquisa, tá? Tem pesquisas de 5 minutinhos, mas geralmente não passa de 20 minutos. Aí eu vou até mostrar para vocês, que eu acho que eu nem mostrei, né? Por exemplo, você vem aqui em Responda, aí ele vai abrir uma outra tela aqui. Então, aqui, ó, estado, Rio de Janeiro ou São Paulo? Vou colocar aqui São Paulo, próximo. Aí, você consome bebida alcoólica mesmo que apenas de vez em quando? Vou colocar sim, próximo. E aí, você vai respondendo as perguntinhas, tá? Vai depender muito do tamanho da pesquisa, né? O que que eles querem saber. E aí, vai respondendo, vai colocando próximo. E se você conseguir completar a pesquisa direitinho, você ganha os seus pontos ali para somar ali no painel. Por exemplo, nesse daqui, ó, minha mãe já acumulou 320 pontos. Com 1.000 pontos, ela consegue resgatar em algumas lojas que eles deixam disponíveis R$50. E com 1.500 pontos, dá para sacar para a conta dela do PayPal e depois para a conta no banco, né? Então, por exemplo, aqui no PayPal, ó, a gente fez um saque dia 27, ó, de 12 dólares, que foi até em uma outra plataforma. Aí vai para o banco direitinho, ó. Depois é só você fazer a transferência para o seu banco. Banco onde você utiliza, né? Então, como eram 12 dólares, deu aqui, ó, R$56 com as taxas descontadas, tudo direitinho. O legal do treinamento é que a gente tem algumas aulas de pesquisa na prática, né? Que a Thaís, que é a produtora do curso, ela vai respondendo a pesquisa junto com a gente para mostrar como fazer do jeito certinho, para você sempre ter pesquisas novas, como criar o seu perfil para você sempre receber pesquisas novas ali na sua conta. Então, assim, quanto mais pesquisas você responde, mais pesquisas você vai recebendo. Quando a minha mãe começou, ela recebia pouquíssimas pesquisas. Então, assim, ela foi insistindo, e hoje em dia ela consegue responder pesquisas praticamente todos os dias. No outro site que ela recebe em dólar, ela faz pesquisas todos os dias, às vezes de um dólar, dois dólares. Então, é bem legal, porque conforme você vai respondendo e eles vão, né, enviando mais pra você vai recebendo mais pesquisas. Então, é um trabalho. Eu sempre falo isso pra vocês. É um trabalho. Você precisa sentar todos os dias e fazer, como eu mostrei aqui, ó, duas pesquisas, uma de 15 minutos, outra de 20 minutos, então é um trabalho, mas dá para você tirar aí um dinheirinho extra no final do mês. E eu sempre recomendo o treinamento para você, porque você vai cortar caminho, né? Vai encurtar caminho, porque você vai aprender a fazer do jeito certo, criar suas contas de pagamento, né? Fazer o cadastro direitinho para receber o seu dinheiro depois na sua conta bancária, tudo certinho. Então eu vou deixar o link do treinamento aqui embaixo na descrição do vídeo para vocês, lembrando que ele tá R$137, você consegue parcelar em até 12 vezes no cartão de crédito. E esse valor de R$137, se você fizer tudo certinho como o treinamento recomenda, em 2 semanas você consegue recuperar o valor do seu investimento no treinamento. E depois, tudo que vier em diante, né, lucro no seu bolso. Então, eu sinceramente acho que vale muito a pena. O link tá aqui na descrição para vocês. Lembrando, outra dúvida que sempre me perguntam também, tem grupo de suporte para você tirar as suas dúvidas, tá? Logo que você entra, tem lá uma aulinha sobre grupo de suporte, tem o link do grupo no Telegram. Você pode entrar e sempre que você tiver alguma dúvida, tem uma equipe ali para te atender, tá bom? Cheguei da minha caminhada agora, ó, já preparei aqui o meu cafezinho da manhã, pão de forma, aqui tem banana que eu amassei, coloquei um pouquinho de canela e de aveia e o meu café. O dia seguinte por aqui, gravei pra vocês um pouquinho aí da minha manhã, né, levantei, fui fazer minha caminhada, assisti inclusive um vídeo hoje muito lindo do canal do Dave Leonardo, que é aquele Dias Difíceis, depois procurem pra vocês assistirem, porque assim é lindo, sabe? Eu até compartilhei lá nos stories do meu Instagram hoje, quem me acompanha por lá viu. E aí agora eu tô chegando aqui no centro, eu preciso resolver algumas coisas
Mas é rapidinho, assim, acho que meia horinha eu já termino tudo e volto para casa, que eu preciso fazer algumas coisas, né? Trabalhar, que eu não sentei no computador hoje ainda. E é isso, eu vou gravando um pouquinho para vocês do meu dia, conforme eu for fazendo as coisas, e vamos lá. Kinda turn me upside down, I just don't know what to do. Bom, já cheguei em casa, já resolvi tudo que eu precisava resolver lá no centro. E cheguei em casa agora e eu vou dar uma organizada aqui nessa cozinha. Tem uma loucinha aqui, mas não é muita coisa não, ó. Mas eu quero fazer o seguinte hoje, eu quero organizar esses armários. Acho que já falei pra vocês em algum vídeo anterior, né, que eu queria dar uma organizada aqui. Eu tô querendo fazer tipo uma limpa aqui em casa, sabe? Abrir tudo quanto é gaveta, tudo quanto é porta e realmente ver o que eu quero manter, o que, dá pra jogar fora, pra doar. Então eu quero começar a fazer isso aos pouquinhos. E vou começar aqui pela cozinha, passar um pano nesses armários também, ver se eu mudo algumas coisinhas de lugar, de vez em quando eu gosto de fazer isso, né, vocês sabem. Então, vou fazer isso agora, eu já tive um tempinho agora à tarde e vou gravar pra vocês. Então, bora lá. Vou começar aqui por essa parte, ó. Acho que eu vou tirar tudo ali de cima pra conseguir visualizar bem, né, o que eu tenho. E depois eu vou reorganizando, vendo como que fica mais prático e mais fácil. Então, bora lá. You'll scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? Ó, esvaziei aqui essa parte de cima dos armários, né? Coloquei tudo aqui, ó, pra poder visualizar bem o que eu tenho, o que, eu vou tirar. Quero dar uma organizada nesses potes de plástico. Tem muita coisa aí que eu não uso, sabe? Quero deixar só realmente as coisinhas que eu uso. Então, vou fazer isso agora, ver o que, eu vou dar embora. É, dos copos não, que tá realmente só assim, que eu realmente uso. Os pratos também não, não vou tirar nada. Quero dar uma olhadinha só nesses talheres aqui também. E aí vou reorganizar. Eu vou manter os potinhos ali em cima, eu acho. Pensar. Tem essa daqui também, só que ela fica muito alta, sabe? É um pouco ruim de colocar as coisas ali, que eu uso mais, assim, no dia a dia. Tem que ser coisas que eu realmente não uso muito, sabe? Pra não precisar ficar subindo na cadeira pra pegar. Mas os mantimentos ficam aqui embaixo. Ali não tem muita coisa também. Acho que só tem uns pratos, tem a minha batedeira ali embaixo. Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui, aí eu mostro pra vocês. Praticamente do mesmo jeito, né? Só tirei dois pratos que tinham aqui, que estavam meio velhinhos, eu tirei, deixei só esses aqui. Os talheres também tirei esses daqui que estavam velhinhos, ó. Os copos, como eu falei pra você, só realmente tem uns copos ali que eu uso pra tomar café, algumas taças, tacinhas de sobremesa. Só tirei essa mesa de ar aqui que eu vou guardar em outro lugar. Aí eu tava procurando esses negocinhos aqui de fazer gelatina, que eu queria fazer gelatina hoje, eu tenho dois saquinhos ali, vou ver se eu acho, eu devo ter guardado em algum lugar, mas não achei ainda. Aí aqui em cima eu deixei os potes, né, então deixei ali só os que eu uso, que tem tampa direitinho, ali tem a coisa da batedeira, ali tem uma boleira e ficou assim. Aí eu tirei alguns também, tirei aqueles ali que estão sem tampa, e tirei alguns que eu coloquei ali em cima, ó, pra jogar fora. Tô aqui assistindo o vídeo do Dave também. E aqui eu deixei umas outras coisas que eu não uso tanto no dia a dia, sabe? Pra quem não tem problema de ficar ali no alto. E aí agora eu vou arrumar essas gavetas aqui. Acho que eu já vou tirar dali também, que eu quero mudar algumas coisas de lugar que estão ali, naquela gaveta ali embaixo também. Tá uma bagunça, inclusive. Deixa eu mostrar pra vocês.
Tirar, nossa, não tá nem abrindo. Tirar, ver o que tem ali, o que dá pra jogar fora também. Aqui, o que tem aqui mesmo? Ah, as panelas. Eu vou tirar também pra poder limpar. Então, bora lá. Limpei aqui a gaveta, ó. Aí aqui eu deixei travessa, tem ali também umas jarras que eu não uso com frequência, as coisinhas que eu não uso também, rolo de macarrão. Então eu deixei nessa gaveta aqui pra não precisar ficar abrindo ela muito tempo. Até vocês me perguntaram, né, se aquela... Quando molhou aqui a cozinha, se estragou os armários, né? Esses daqui, aquele ali, não. Agora, essas gavetas daqui do meio, infelizmente, estragou, sabe? Elas ficaram, incharam, né? Então, eu não tô conseguindo usar elas. Tô tentando evitar, sabe, de usar essa parte aqui. Aí, eu deixo fechadinho ali. As gavetas, eu consegui guardar algumas coisas, ó. Então, aqui eu coloco essas coisas que eu não uso com tanta frequência. Pra não precisar ficar abrindo sempre também. E aqui embaixo, ó, eu coloquei essas coisinhas aqui que às vezes eu uso pra servir, sabe? Colocar petisquinho, ali tem umas vasilhinhas. Essa daqui também. Aqui tem umas facas maiores também. Então, deixei nessa gaveta aqui embaixo. Aqui não tem muita coisa, não. Ó, só vou passar um paninho e reorganizar. Eu vou tirar essas panelas daqui pra passar um pano também e arrumar. Panela também não vou tirar nada. Acho que só vou tirar aquele negocinho ali de fazer sanduíche. Eu tenho um novo aqui, ó. Então, eu vou tirar aquele ali, vai embora também, pra não precisa de dois, né? E organizar ali embaixo também. Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. Something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gonna miss her so, I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Uma pausa e vim trazer a Lara no curso. Deixa eu ver se ela entrou. E só trazer ela, já tô indo embora. Terminar aquela organização lá na cozinha. Até que eu consegui tirar bastante coisa, ó. Aí eu terminei de organizar, né, aqui os armários. Ela veio a loucinha que tinha ali. Agora eu vou só passar um pano aqui em cima dessa bancada. E aqui no chão também, né, que acabou sujando. E vou preparar alguma gelatina. Faz tempo que eu tô com essas duas caixinhas aqui, ó. E eu não fiz ainda. Vou fazer essa daqui de uva e essa daqui de morango, ó. T-shirts, so it smells like her perfume. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love.
never did I give it. Tinha, ó, a gelatina pronta. Ai, eu tava com vontade de comer gelatina, gente. Aí eu vou tampar agora, né? Levar pra geladeira. Bom, então primeiro cômodo aqui da casa destralhado. Consegui tirar um pouquinho de coisa aí. Realmente deixar só o que eu uso. Fiz uma faxina aqui, né? Aproveitei também passar um pano, passar um paninho no chão. Inclusive, falando de distrair, eu tô fazendo isso nos meus livros também. E aí eu criei uma continha lá no Enjoei, que eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês, que eu tô vendendo alguns dos meus livros, então quem quiser dar uma olhadinha, ver se encontra algum título legal lá, que já tava querendo faz tempo, dá uma olhada, eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês. Lembrando que meus livros são muito bem cuidadinhos, então assim, eles estão em perfeitas condições. Tenho certeza que vocês vão amar. E é isso, gente. Vim aqui só me despedir de vocês. Espero muito que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Lembre de deixar um joinha pra mim, de se inscrever no canal também pra você acompanhar os próximos vlogs. E a gente se vê, então, no próximo vídeo, ó. Um super beijo pra você. Obrigada por assistir e até o próximo vídeo.